Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa minissérie de Fabledon aqui, esse jogo que tá em acesso antecipado e que a gente vai hoje continuar a nossa jornada aqui nessa nossa vila medieval para fazer aí a conquista da nossa princesa Agnes. Hoje a gente vai continuar aqui, ver como que vai ficar aí o desenvolvimento desse nosso último cortejo do último episódio e vamos, claro, continuar a expansão da nossa vila para deixar todo mundo bem confortável e bem felizinho aqui pros nossos fabulinhos. Bora lá, logo depois da nossa vinheta. Maravilha, galera. Vamos lá começar agora, então, o nosso capítulo 3, o primeiro encontro. Nossas entregas lá no nosso cortejo foi mandado lá, então, para nossa princesa Agnes. E agora a gente recebeu uma carta dela. Vamos ver aqui o que ela mandou pra gente? Vamos ver. A Agnes mandou uns coraçõezinhos, mandou um aceno. Vamos lá. Doces Simulares, orvalho da minha manhã. Muito obrigado pelo presente maravilhoso. Não é qualquer príncipe que consegue criar algo tão incrível. É preciso alguém com muito cuidado. Alguém muito cuidadoso. Admiro isso em você. Agnes, a princesa da colheita. Beleza. A gente tem que fazer alguma coisa agora? Tem. Fazer aqui uma fazenda de flores. Legal. Pro primeiro encontro. Ah, que massa. Vamos ver aqui, ó. Então, na nossa última missão aqui foi fazer o cortejo, né? Cortejar um outro monarca e entregar o presente do cortejo com sucesso. Então, tá feito. Ganhamos aqui 50 moedinhas. Estamos com 237 no total. Deixa eu dar um pause rapidinho. A gente tá com duas casas, né? Duas vagas de casas sobrando. Então, eu já vou aproveitar e vou botar aqui, ó, pra construir essa casa de cá e essa casa de cá pra aumentar mais duas casinhas, né? Pra gente começar a estruturar melhor isso aqui. E vamos já ver também aqui do nosso próximo nível aqui de missão, que é fazer uma fazenda de flores. Provavelmente deve ser a mesma estrutura e tudo mais, né? A gente tem que plantar, então, 40 tulipas e presentear ela com 100 tulipas. A gente podia fazer essa fazenda de flores aqui pra trás, né? Acho que ficaria legal, né? Encher isso aqui de flores, acho que ficaria bem bacana. Até porque aqui tem o negócio dos nossos porquinhos, então eu também não queria perder esse espaço. Vamos pegar aqui, então, a nossa parte da estrada. Vamos esticar isso aqui pra cá, aqui assim, ó. Vamos puxar aqui e pra cá. Assim, pronto. Uma coisa que vocês me falaram, até vou aproveitar que eu já tô com a estrada, é que vocês tinham me falado que ficou uma parte aqui, ó, sem uns quadrados. Realmente ficou, e eu não tinha percebido isso antes. Então já vamos colocar isso aqui pra deixar bem certinho. E aqui também, ó, ficou sem um bloco. Não sei se a gente vai ter que destruir isso aqui. A princípio, área ocupada? Ué, nosso herói tá aqui parado fazendo o que aí, meu filho? Vem cá, pera aí, deixa eu pegar esse herói aqui. Vem pra cá, vem. Vem pra cá, pra sair aí do meio. E aí agora a gente pode construir. Agora sim, agora sim. Perfeito. E aí agora, então, a gente vai ter aqui os caminhos bem certinhos, né? Inclusive, esse nosso estoque aqui, né? A nossa alvenaria aqui de pedra, a gente tem que ver pra poder fazer essa construção. Até porque eu acho que eles não estavam fazendo porque tava sem aqui o caminho, né? Mas eles estão trazendo umas caixas pra cá. O nosso herói, eu queria muito ver pra fazer alguma missão com ele. Eu não vi se teve alguma coisa pra gente fazer. Deixa eu clicar aqui na construção. Aqui, realmente, cria herói quando colocado pela primeira vez. Mas a gente realmente não teve até agora nada pra gente poder batalhar de fato. Nada pra declarar guerra. Nada de missões em relação a ele, né? Mas o que liberou aqui foi agora o nosso menu de cortejo. E agora sim a gente tem aqui a Fazenda das Flores. Então realmente não é a mesma exata estrutura, não é o mesmo local de fato, mas a gente tem aqui como fazer já isso daqui, né? A gente precisa de 15 tábuas inclusive e de dinheiro. A gente precisa de 100 moedinhas, né, de dinheiro. Deixa eles construir as coisas, vamos acelerar aqui um pouquinho o jogo até a gente poder receber um pouco mais pessoas pra morar, terminar aqui as casinhas que a gente tava fazendo e tudo mais. E logo a gente já vai receber aqui em 2 dias mais um pouquinho de tributos. Uma coisa que a gente tá de olho aqui também, eu tô vendo sempre aqui se tá tudo certo, é a parte aqui dos nossos carvões, né? Porque a gente tá produzindo aqui carvão usando da nossa madeira e tudo mais. A madeira tá tranquila, tem 119 aqui armazenados, agora 124. Temos aqui um pouquinho de tábuas que tá começando a acumular também, o que é ótimo. O trigo tá tranquilo, a parte de vegetais também. A gente vai ter que ver como que fica realmente na parte do inverno, porque a gente tá agora no outono. Uma coisa que eu quero ver aqui, já está todo mundo colocado, né? O máximo aqui de pessoas colocadas, perfeito. Realmente a gente tem bastante planta aqui pra poder, abóboras e tal, pra poder colher, né? E do trigo a mesma coisa. Nossos pãezinhos estão começando a aparecer, começando a se juntar mais aqui. Vamos dar boas-vindas aqui para mais 2 moradores. E a gente agora tá com 12 pãezinhos aqui, já feitos aqui na nossa padaria. Talvez seja interessante a gente colocar mais pães depois, né? Porque já tá começando a acumular bastante aqui do nosso trigo. E, na verdade, a própria farinha. Ah, a farinha tá sem gente para trabalhar. Por isso que tava sem. Eu não lembro de ter tirado, porque eu lembro que eu tinha colocado a galera para trabalhar aqui. Mas eu não lembro de ter tirado. Mas tudo bem. Vamos colocar aqui, não tem problema. Já vai voltar a fazer farinha, né? Que a gente tava sem. Por isso, inclusive,
devem ter parado de fazer os pãezinhos, mas agora vai voltar. E aí, de dois em dois, a gente faz uma farinha e com duas farinhas a gente faz um pão, né? Exatamente. Exatamente isso. Bom, antes a gente ver aqui a nossa carta, tem um evento aqui mundial de exploração. A gente já tá com 200 moedas que eu quero botar aqui a nossa parte da nossa fazenda de flores. Eu vou fazer ela aqui, ó. A porta mais aqui assim. 2, 4, 6, 7. Aqui, ó. Vamos botar aqui a nossa porta. E aqui a gente faz, então, a nossa fazenda de tulipas. Vamos fazer ela, tipo, tudo isso aqui? Seria 32. Pode ser, pode ser. A gente pode botar até um pouquinho mais. Ah, a gente podia botar aqui, ó. Né? Usar esse espaço de cá. Deixa eu pegar aqui, ó. Já que aqui a gente não consegue construir mais, né? A gente pode botar aqui um pouquinho mais de tulipas. E aí fechou os 40. Só que a gente vai precisar de 300 moedas para construir isso aqui. Então, vamos esperar um pouquinho, né? Daí a gente já libera esse total. Esse aqui, inclusive, a gente pode aumentar mais? Pode aumentar mais um pouquinho. A gente podia fechar aqui, ó. Aí a gente encerra, né, esse espaço até aqui, basicamente. E aí a gente consegue deixar toda essa área aqui de plantações e tudo mais, né? Acho que ficaria bem bacana. Mas no mais, acho que é isso. Deixa eu ver se eles já vão fazer. A princípio, talvez sim, né? Vamos deixar liberado aqui. Como eu falei, a gente precisa ganhar o dinheiro agora, de fato, pra gente conseguir fazer as coisas. Já voltou a ter farinha de novo na nossa vila, então tá tudo certo. A gente tinha liberado mais algumas coisas aqui que eu acabei não colocando, como, por exemplo, aqui, o teatro de rua, né? A gente ganhou ele aqui pra colocar e eu não coloquei ele ainda. A gente podia ver pra colocar ele por aqui. Será que cabe... eu queria... muito. A gente pegou duas áreas aqui meio ruins, né? Que tem bastante água. Se tivesse pesca no jogo, a gente ia estar muito bem. Mas nesse caso aqui, a gente não tá. A gente tá bem nessa montanha aqui que não ajuda muito a gente. Deixa eu dar uma olhada. A gente consegue pegar esse território aqui de cima? Consegue, mas é mais 400 moedas, né? Então, não vale tanto assim a pena. Então, eu vou botar isso aqui, ó. Também vai custar 100. Eu só vou posicionar, mas eu não vou construir ele agora. Eu vou botar ele aqui. Eu só tenho que tirar o nosso herói daqui, né? Pra botar esse troço aqui do teatro de rua pra cá. E aí vai ficar certinho, daí a gente pode pegar toda essa área. Apesar de que aqui, né, não é muito ideal, porque aqui já tem coisas que são ruins, né? Então talvez aqui seja realmente o melhor local. Eu acho que aqui vai ser o melhor local. Pega o maior número de casas. Infelizmente, perde um tanto ali. A não ser que a gente espere pra fazer mais aqui assim, ó. Né? Aí seria legal. Bom, de qualquer forma, a gente precisa guardar dinheiro. Também não vai ter como gastar. Além disso, dessa questão aqui do teatro de rua, que é a parte de entretenimento e da desejabilidade pra área, a gente também liberou aqui. Tinha mais coisas que eu tinha visto que tinha liberado. O da alvenaria a gente já colocou. Beleza. A guilda do mensageiro a gente já colocou. A padaria a gente acabou de fazer no último episódio. Então tá isso, é isso aí. Então, agora a gente tem aqui algumas cartas pra gente ver, né? Vamos ver aqui, ó. Evento explorador precisa da sua atenção. Príncipes Simulares. Somos chamados de Clube dos Exploradores. E é explorar Príncipes Simulares. Somos chamados de Clube dos Exploradores. E explorar é exatamente o que a gente gosta de fazer. Há tanto pra explorar lá fora, segredos maravilhosos e tesouros escondidos. Poderíamos utilizar um pouco de ajuda para explorar algumas áreas mais perigosas. Talvez esta seria uma tarefa para um verdadeiro herói. O Clube dos Exploradores de Fabulinhos. Então a gente tem aqui três opções, como sempre, né? Tem a opção final aqui, que é basicamente a gente deixar isso pra depois, a gente pensa como vai ficar melhor. E as duas primeiras opções aqui seriam, então, claro, nosso herói chegará logo. Então a gente pode mandar o nosso herói, eu acho que eu vou usar essa mesmo. A gente ganha nobreza e tem tempo limite, legal. E a nossa segunda opção aqui, então, no caso, é dizer claro que não. A vida do meu herói vale mais do que um pouco de tesouro. Mas não, vamos mandar o nosso herói, porque eu realmente quero ver, como eu tinha acabado de falar, inclusive, né? A gente nem tinha usado ainda o nosso herói, a gente construiu ali a base dele, a tendinha aqui dele aqui embaixo, ó, que parece, né, assim, meio amarelinha e tal. Vamos mudar ele, vamos ver como é que vai ser. Em 30 dias a gente vai ter isso. Deixa eu ver aqui se ele já tá indo sozinho. Selecione um encontro com o seu herói. Deixa eu ver se tem que fazer alguma coisa. Deixa eu ver se eu preciso mandar ele pra algum lugar. Selecione o herói e clique em um encontro para inspecioná-lo. Onde que eu preciso mandar ele? Deixa eu ver. Tem algum lugar marcando no mapa? Vamos dar uma olhada. Chegou dois novos moradores. Maravilha. Bom, no mapa não fala nada. Realmente não tem nenhuma marcação. Não, não tem mesmo. Então como é que a gente manda aqui o nosso explorador? Deixa eu dar uma olhada. Talvez... Selecione um encontro com o seu herói. Selecione o seu herói e clique em um encontro para inspecioná-lo. Mas realmente não apareceu nada pra gente aqui. Pelo menos a base agora é abrir arsenal, desocupado e tudo mais. Pelo menos por enquanto eu não tô vendo isso. Deixa eu ver aqui no mapa se aparece alguma coisa. A princípio... Ah, é isso aqui talvez? Não, isso aqui é um laguinho, né? Então não é isso aqui de fato. Deixa eu selecionar ele aqui. Talvez com ele apareça alguma coisa. Ocupado ou inacessível, né? Então realmente não vai ser nessas áreas de cá. Não sei. Não sei se vai aparecer alguma coisa. Vamos ficar aguardar. Vamos deixar ele já aqui perto da base dele. E daí a gente já sabe onde ele tá, né? De qualquer forma, então a gente precisa agora mais um pouquinho de dinheiro pra gente poder fazer. Era 300 aqui no total, né? Isso, 300. E a gente agora também vai ter que ver aí essa questão do nosso herói. Bom, uma coisa que eu quero conversar com vocês, galera, é que o game, como eu já falei antecipado, né? Ele tá aí já no comecinho de desenvolvimento. Não tem muito o que desenvolver em cima aqui do game. Tem muita coisa bloqueada, como por exemplo aqui a parte, né? De minas de ferro.
Que tem aqui extrator de líquido prismático, aliás. A gente tem aqui várias questões de posto da cidade, coisas que vão estar lá pra frente, mas tem algumas que a gente ainda vai poder liberar, principalmente quando a gente alcançar o nosso marco de cidade. E aí, esse marco de cidade, eu imagino que a gente alcance conforme a nossa cidade aqui vai crescendo. Exatamente, a cidade pequena é no nível 60, né, de pessoas na cidade. Por enquanto, a gente ainda não tá nesse caso aí, né, vamos ter que começar a aumentar isso aí. A gente tá com 4 vagas aqui na nossa casa. Tem 3 aqui, 3 aqui, uma aqui, uma vaga só. E a gente pode depois construir aquela casa de lá também. E mais uma vez, então, começou aqui o nosso inverno, né, na nossa Vila dos Fabulinhos. Vamos ver se a gente vai ter aí comida suficiente pra segurar as pontas. Eu tô receoso de que talvez a gente não tenha, pra ser bem sincero. Principalmente porque agora eu tava olhando aqui, a gente tá com 200 de comida. Vai durar 40 dias. Bom, então a princípio talvez tenha mesmo. E aqui a gente tem um pouquinho de pães, né, então também ajuda já nessa questão. Até porque o pão, ele recupera mais parte da fome, né? É 35 de fome e 15 de fome. Ele recupera bastante. Perfeito. Então a gente tem comida aí pra um bom período. Realmente aqui, agora, é uma questão de poder construir a nossa fazenda de flores aqui. Eu vou gastar já os 300, só pra já demarcar aqui o espaço. E a galera já pode ir trazendo, então, aqui as tábuas pra já deixar construído. E aí, assim que liberar, né? Assim que a gente terminar isso aqui, assim que começar o próximo período ali que pode plantar, né? Que agora no inverno não conseguem. Aí depois eles já vão fazer isso aqui o quanto antes. Então eu vou aguardar daí plantarem aqui as nossas flores e a gente poder presentear as 100 tulipas lá pra Agnes. No caso, aqui, pro Giovanni, a gente pode continuar fazendo amizade, mandar presentes e tudo mais, mas eu não sei se a gente poderia realmente ter cortejos com dois reinos, né? Eu acho que não é nem muito indicado a gente fazer isso. Pode ser que dê guerras, né? Pode ser que dê problema. Bom, enquanto o nosso inverno vai passando, eu deixei o jogo aqui acelerado, já vou pedir pra vocês largarem aqui embaixo aquele like, compartilhar esse vídeo com os amigos de vocês, me ajudem aí a levar os nossos conteúdos adiante. É essencial a ajuda de vocês compartilhando o conteúdo aqui do canal. Eu sempre aviso também pra você agora dar uma olhada aqui nas notificações aqui embaixo, no sininho, vê se tá ali colocado em todas as notificações pra você receber as notificações das lives, dos shorts e aqui dos nossos vídeos também. Tá tendo conteúdo todo dia aí praticamente, vários conteúdos diferentes, então dá uma olhada aí se todas as notificações estão ativas. E claro, vou avisar também sobre o nosso clube de membros, você vai ser muito bem-vindo. Se você tiver condições aí de ajudar financeiramente o canal, tem apoio a partir de R$3 por mês, você pode ajudar aí e virar membro do canal. Nesse primeiro nível já libera as figurinhas do Simuzinho e o emblema do lado do seu nome nos comentários, no chat ao vivo, em todos os lugares aqui do canal. Quando você participar, vai ter um emblemazinho de membro. E claro, não esqueçam aí de dar uma olhada aqui embaixo na descrição nos nossos links das redes sociais. Segue lá no Instagram, entra no Discord pra você ficar por dentro de todos os conteúdos. E lá no Instagram, de vez em quando, eu ainda boto alguns storyzinhos dos bastidores aqui do canal, do meu dia a dia e tudo mais. Então, talvez você goste de acompanhar, talvez você tenha curiosidade mais aí de coisas extras além aqui do canal, é lá no Instagram que eu boto esse tipo de conteúdo, fechou? Então, vamos deixar aqui rodar um pouquinho e eu vou fazer um cortezinho aqui pra quando avançar e eu já mostro tudo aqui pra vocês. Beleza, deixei rodar aqui um pouquinho o nosso jogo e agora a gente chegou no nosso novo marco de cidade pequena. E agora a gente vai gastar aqui, né, no nosso custo ali de fundo familiar, 65 moedas de pagamentos recorrentes. Com isso, a gente finalmente liberou mais um tipo de cidadão, que são os nossos plebeus. O plebeu é o próximo nível da classe de fabulinhos. Eles vivem em casas da cidade, pagam mais impostos e podem realizar trabalhos mais complexos. Eles também exigem mais de você para permanecer feliz. Ele tem aqui um recurso de bônus aqui de 250 moedas pra gente e com isso liberou um monte de coisas novas. Vamos lá. Liberou aqui primeiro os condomínios, que estão aqui no centro da área da casa da cidade. Aqui os trabalhadores fornecem recursos aos alojamentos anexos. A gente tem também a casa da cidade, que são o segundo nível de alojamento. Adapta-se automaticamente aos seus arredores. Os seus moradores vão pagar mais impostos do que aqueles nos cafofos, mas eles também vão ser mais exigentes. Por fim, a gente tem aqui a nossa loja da cidade. Ela funciona como se fosse um revendedor de recursos. Ele é perfeito para encurtar as viagens que os trabalhadores da área precisam fazer. E aí, alguns itens extras que a gente liberou aqui, então, foram o posto da cidade, que é mais ou menos o mesmo posto de água que a gente já tinha, só que para a cidade, né? A gente tem aqui o bueiro, que é saneamento básico para essas casas, muito legal, uma mecânica nova, e as estradas de paralelepípedo, perfeita para as áreas da cidade e também do castelo. Os fabulinhos tentam priorizar as áreas
pela estrada. Então, no caso, a gente tem aqui as estradas de terra, né, que são essas padrões, e a gente agora vai ter, finalmente, então, aqui a nossa parte de estradas de pedras, né? Bom, deixa eu conversar com vocês em relação a essa questão aqui dos nossos plebeus. Eu queria fazer eles, obviamente, bem separado do que a gente tem aqui. Esse terreno que a gente comprou não foi lá das melhores opções, porque ele ficou bem cheio aqui de água, assim como esse de cá também, grande parte dele é de água, né? Então, eu tô pensando como que a gente vai fazer, porque eu quero comprar mais um território. A gente poderia comprar esse território de cá, que ele é todo de terra e é bom, só que ele vai ficar bem perto aqui das nossas construções que são negativas, né, no desejo, então não é muito interessante. A gente poderia descer pra cá, que tem um pouquinho de água aqui, né? Eu posso mostrar pra vocês, ó, só uma conexãozinha da água aqui, mas é bastante terra aqui também, bastante construção, e a gente poderia fazer pra cá a nossa descida pra parte dos plebeus. Ou então, a gente subir pra esse canto de cá. A gente tinha feito a nossa cidade bem centralizada, né? Então, de certa forma, isso é bom, mas também é meio ruim porque a gente não consegue ter muito espaço pras outras pontas. Mas eu tô pensando seriamente em pegar esses cantos de cá. Esse nível próximo aqui vai liberar por 400 moedas, é bem caro, mas eu tô pensando seriamente em liberar ele aqui, justamente pra gente começar a planejar aqui as nossas coisas. Então aqui, a gente pode fazer aqui em cima, ó, a nossa parte do nosso centro da cidade, que daí esse centro pode ficar pra todo esse canto de cá. Por enquanto, até onde eu entendi, a gente ainda não tem as questões aqui, de fato, ó, a torre de vigia e nem as muralhas no acesso antecipado. E até onde eu vi, a gente também não tem nem a parte, inclusive, de castelo, né? É, realmente, a área do castelo ainda não tá liberada, né? Não vai ter como a gente fazer aqui. Então, de qualquer forma, a gente não vai se prejudicar por isso, mas dá pra gente brincar aqui bastante com essa parte da estrutura pra cá. Vamos fazer aqui então, ó, eles querem que a gente construa um condomínio, que a gente coloque uma fundação de 3x3 atrás do novo condomínio e aí faça então uma casa, uma loja e boas-vindas aos primeiros plebeus. Vamos lá, vamos pegar aqui então com calma, vamos pegar aqui nossa estrada de paralelepípedo. Essa estrada, eu queria passar ela aqui no meio assim, ó, bem no meio da nossa construção. Aqui e aqui. Tá, por que que eu não consigo construir aqui? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, ó. A gente pode destruir, beleza. Deixa eu ver se agora ele vai deixar a gente construir aqui. É, esse daqui ele não vai deixar, né? Acho que talvez por causa do dinheiro, beleza. Vamos deixar o jogo rodar devagarinho. Tem algum evento aqui, ó, de fabulinhos, precisam de ajuda. Vamos dar uma olhada aqui. Príncipes Simulares, vossa graça, partimos recentemente do nosso reino natal devido às condições terríveis que éramos forçados a viver. Esperamos conseguir morar aqui com vocês. No entanto, precisamos de dinheiro para começar uma vida nova. Então eles querem aqui 75 moedas. A gente pode perder 5 de nobreza por não poder ajudar ou esperar. Eu vou tentar esperar e ver se eu consigo ajudar, mas a princípio não estamos muito bem de grana, não. Vamos deixar acelerar aqui o tempo, né? Porque a gente precisa realmente ganhar esse dinheiro no nosso próximo dia para construir as coisas aqui da nossa própria missão, né? Inclusive, realmente não apareceu nada aqui do nosso herói, e eu tô achando que eu tô deixando de perceber algum detalhe, porque clicando nele aqui, de fato, a gente tem aqui como localizar ele, tem o nosso nível, o arsenal dele aqui normal, isso aqui a gente já configurou no nosso último vídeo. A gente tem aqui algumas questões que a gente poderia dar uma olhada, inclusive aqui, ó, por exemplo, a gente tem aqui umas ruínas, né, que podem ser aqui feitas em encontros com o nosso herói. Beleza. Mas, a princípio, a gente não tem nenhuma ruína dentro do nosso próprio território, né? Até onde eu vi, pelo menos, não tem. Então, eu não consigo mandar ele ali. Deixa eu ver isso aqui, ó. Pedreira e tal. É, realmente, a gente não tem. Então, é muito estranho, porque ele queria que a gente, ó, inspecione um encontro com o seu herói. Só que a gente não tem como trazer ele pra cá, ó. Quer ver, ó? Inacessível, entendeu? Não tem como trazer ele pra cá. Então, possivelmente, seja essa a questão. Porque quando a gente clica aqui, ele fala sobre a questão, ó, do encontro, ó. Este é um encontro e pode ser interagido com um herói. Então, tecnicamente, a gente deveria ter um desses dentro do nosso território para poder utilizar. E, realmente, até onde eu tô vendo, a gente não tem mais nenhum dentro do nosso próprio território. Então, eu não vou me preocupar muito com isso, tá? Bom, de qualquer forma, ele quer que a gente faça aqui, então, o nosso condomínio. Vamos pegar aqui, ó, condomínio. Custa 100 moedas. Infelizmente, o jogo não deixa a gente posicionar, né, enquanto a gente tá esperando aqui o dinheiro. Por exemplo, só colocar ali, basicamente, a posição das coisas, depois manda construir que nem a casinha, né? Então, eu vou dar um pause aqui rapidinho pra vocês. Vou deixar juntar um dinheiro. E assim que juntar um dinheiro, aí a gente vem e constrói as nossas coisas. Beleza, galera. Fizemos, então, aqui uma pausa aí pra galera poder avançar um pouco aqui a parte do inverno. E a gente passou, basicamente, o nosso inverno inteiro. Estamos agora no dia 18 da primavera já do ano 4. Temos duas novas pessoas querendo chegar. Vamos colocar aqui pro nosso espaço dos camponeses. E também já vou mostrar pra vocês que já fizeram aqui a nossa plantação das tulipas, que era aqui a parte do nosso objetivo da nossa missão da Agnes, né? Então agora a gente só precisa realmente colher aqui e presentear ela
com 100 tulipas. E por fim, a gente fez aqui, eu já comecei a construir uma nova expansão aqui da parte da nossa vila, colocar mais umas casinhas aqui pra construir. Mas o que a gente vai fazer agora é aqui começar a usar esse dinheiro pra fazer o nosso condomínio, né? Que a gente precisa ganhar mais dinheiro. Então a primeira parte que a gente tem que fazer aqui é o condomínio. O condomínio, então, ele é o centro pro próximo nível do alojamento, que é a casa da cidade, né? Saindo ali dos nossos cafofos, e é aqui que vão viver os nossos plebeus. Na loja da cidade também vai fazer parte do condomínio e pode armazenar, então, ali os recursos para conveniência, assim como adicionar a desejabilidade na área, o que é ótimo. Então vamos lá, a gente tem que fazer aqui, ó, basicamente um espaço de condomínio, que é esse prédiozinho aqui. Eu tô pensando em fazer ele, tipo... Vamos fazer ele assim, ó. Vamos fazer pra esse lado de cá, que depois a gente pode continuar expandindo pra lá, né? E aí aqui, a gente tem, então, agora alguns ajustes pra poder construir. Primeiro é a fundação. Cada fundação precisa de duas moedas. É a fundação simples de pedra, beleza. E aí depois a gente pode fazer as construções. Então vamos botar aqui. Qual é o máximo? O máximo são 30. Então vamos botar aqui, a gente pode provavelmente ir expandindo isso aos poucos. Mas vamos fazer aqui, ó. Isso é... Quanto seria pra botar tudo isso aqui, por exemplo? Fazer tipo assim, ó. Eu queria passar uma estrada ao redor. Ah, olha só. Então a gente tem aqui a base, né? E aí ele mesmo já colocou aqui, então, né, o espaço pra gente poder construir as coisas. Então talvez... Aí vai ficar esse espaço aqui no meio. Não sei se eu gostei muito, não. Pequeno arco que pode ser colocado pra colocar acesso ao pátio. Ah, isso aqui é o pátio pra eles poderem utilizar de acesso. Legal. Então eu vou botar esse... Deixa eu tirar esse daqui, ó. Não, não quero tirar todas, não. Eu quero tirar uma só. Essa aqui eu queria tirar. Essa do lado de cá. Bom, eu vou ter que realmente... tirar aqui e botar manualmente, né, pelo jeito. Então, beleza, eu quero botar aqui, ó, um arco do lado de cá pra cá, e eu quero colocar um arco aqui pra trás mesmo, porque vai ficar realmente um acesso de estrada por aqui, então eles podem cortar aqui pelo meio. Pode ficar, na verdade, até, na verdade, assim, ó, vamos botar aqui no meio assim, que acho que fica melhor. Então a gente pode ter dois arcos, né, eles podem cortar aqui pelo meio. Aí a gente tem, então, quatro lojas da cidade. Vamos colocar, então, ó, isso aqui aumenta o desejo, né, vamos botar uma pra cá, vamos botar uma aqui na frente, né, ó, daí fica aqui. Vamos colocar a outra aqui no canto, pra essa parte toda da frente, e uma aqui pra trás. Então, ficam duas pra frente, uma pra direita e uma pra trás. Aqui pra esquerda não vamos botar nenhuma. Aqui, na parte das casas, a gente pode, então, preencher todo o restante. Deixa eu ver se tem alguma conexão. Tem a conexão certinha. Então, fica pra fora. Vamos botar uma pra frente aqui. É, e essas daqui a gente pode botar aqui, né, pra, pro lado. Aqui pra cá também. E eles já vão conectando, ó. Muito legal. Muito legal mesmo. Aqui dentro a gente pode colocar também, ó. Vamos botar uma aqui assim. Botar aqui também. Nossa, a gente pode preencher muita casa aqui. Isso aqui é muito legal. Vamos botar tipo um condomínio bem cheio, então. Vamos fazer assim. E aqui, deixa eu ver, cadê a pontinha? Aqui, assim. Pronto, fechou. Então a gente fechou assim, vai ter esse pátio interno. Eu podia botar até mais uma casa aqui, ó. Nesse caso, assim, ó. E daí a gente faz só realmente um corredor interno. E acho que tá bom. Sobrou ainda dois, né, que a gente podia colocar mais duas casas, mas aí vai fechar o nosso acesso. Então acho que não vai ficar legal. Isso aqui pra construir vai custar 630 moedas. É muito dinheiro, mas a gente tá com 230 já. Então eu vou aguardar, né, a gente tem aqui que fazer isso aqui, basicamente. Então vamos aguardar, vamos deixar o jogo avançar mais um pouquinho. E assim que eu tiver esse dinheiro, aí eu já volto e mostro aqui como que é a construção. Outra coisa que eu vou precisar fazer aqui também é a parte do bueiro, né? Já deu pra ver que a gente vai ter que colocar aqui, ó, na nossa parte da estrada de paralelepípedo. Tem que ser aqui, ó. Então eu vou botar uma por aqui, tá? Mesmo aqui, tá tudo certo. E a parte do nosso posto da cidade, ele precisa do que é aquilo ali? É o nosso ferro, né? O bloco de pedra, na verdade. E ele dá uma área bem grande. Eu acho que a área é até maior, na verdade, do que o que a gente tinha aqui, né? Ou talvez seja exatamente o mesmo. É, não, é meio parecido. A gente pode botar esse aqui dentro? Também não pode. Teria que ser por aqui assim, ó. Então a gente podia botar ele aqui, ó. Nesse lugar mais ou menos assim. Porque daí ele pega tanto esse lado de cá todo, né? E o outro lado. A maldição da bruxa má. O que que é isso aqui? Príncipes similares. Ai, o amor tão jovem, tão maravilhosamente inocente. Por que você deveria experienciar tanta felicidade em sua juventude quando eu não pude? Estou cansada de ver a sua paixão e o seu otimismo. Vamos ver como estão os seus fabulinhos. Vamos lidar, então, com essa minha surpresinha, tá bem? E isso veio da bruxa má. A bruxa transformou todos os seus fabulinhos em esqueletos. Caramba. A fome é dobrada enquanto o efeito durar 10 dias. Caramba. Que loucura isso aqui. Bom, os malefícios, então, são efeitos globais que afetam todo o reino de uma forma negativa. São exibidos na parte superior da tela, embaixo do painel de resumo do reino, que é aqui, né? Esse botãozinho aqui em cima. Pô, que loucura! Então, por 9 dias agora, né? Vai todo mundo ficar esqueletinho. Aí, ali estão eles, ó, em esqueletinhos. É até bonitinho. É péssimo, né? Mas é até bonitinho. É até bonitinho. A cidade de esqueletinho. Olha isso! Que loucura! Olha! Uma cidade de... Que bonitinho os esqueletinhos. Pô, até o esqueletinho é bonitinho nesse jogo. É tudo muito fofinho, muito legal.
A gente tem mais uma vaga aqui de moradores, né? Mais um camponês que a gente pode pegar. Vamos receber ele aqui. A gente tem 8 desempregados na cidade. A gente tem bastante gente desempregada. A gente tava fazendo mais algumas construções, né? Mais alguns avanços aqui. O que eu vou fazer é o seguinte. Eles estão cortando as árvores ali e tudo mais, né? Eu queria... A gente tá bem de comida, mas não tanto, na verdade, né? Seria bom, na verdade, a gente fazer o seguinte. Eu vou... Deixa eu vir aqui, ó, na nossa anexações. Eu queria destruir isso aqui, ó. Isso, eu quero destruir esse aqui. Aqui essa fazenda pode ficar, beleza? Assim. Porque daí eles vão conseguir plantar melhor. E aqui eu vou fazer mais uma fazenda. Porque daí a gente vai ter um pouco mais de comida. Porque mais gente trabalhando ao mesmo tempo, né? Não adianta ter muita plantação se a galera demora demais pra conseguir colher as coisas, né? Então a gente bota assim. A gente pega aqui, ó, a plantação da abóbora. E a gente preenche esse espaço. No máximo que der aqui, ó. Deu 32, perfeito. Então já constrói isso aqui. Vai ter mais 3 pessoas podendo trabalhar aqui, né? O que é muito, muito, muito bom. Vamos priorizar. Estamos com 380 de dinheiro, né? A gente tava com mais agora, mas aí já veio agora mais um gasto. Então tá tudo certo. Ó, já voltou, acabou a nossa maldição. Já voltaram as pessoas a ficar normais, né? Já não são mais esqueletinhos. Mas rolou aí um probleminha. Bom, de qualquer forma, a gente precisa também fechar aqui o caminho do paralelepípedo aqui, conectar os caminhos pro lado de cá, né? E logo mais a gente começar a construir. Infelizmente, eu podia até, na verdade, tirar um pouco das casas e aí aos poucos a gente ir tirando e colocando outras opções, né? Acho que seria melhor, né? Vamos demolir isso aqui pra gente ver quanto que vai ficando os preços, né? Porque daí a gente consegue melhorar aqui, basicamente, todo o sentido geral. Deixa eu ver como é que ficou o preço assim. 563, já caiu um pouquinho, já caiu um pouquinho. Vamos tirar mais umas casas aqui, ó. A gente não vai ter tanta gente pra vir ocupar casa por enquanto, né? Então, esses aqui eu vou ter que dispensar, porque a gente não tem casa. E logo depois a gente pode botar mais alguns plebeus, né? Vamos tirar mais uma casa aqui, ó. Depois a gente pode preencher. Vamos ver como é que ficou agora. Agora ficou 488. Bom, agora já tá melhor. E agora eu já vou aproveitar também e colocar aqui os nossos caminhos. A gente vai perder um pouquinho do nosso dinheiro, mas aí na próxima a gente já resolve essa questão, né? Já fica melhor. Aqui o nosso bueiro tá pegando essa parte. Tem que botar um bueiro aqui pra cima também. Daí ele vai preencher todo esse espaço. Maravilha. E o nosso posto da cidade, como eu tava tentando explicar antes pra vocês da nossa maldição, eu quero botar ele aqui assim, nesse canto. Que daí ele pega todo esse nosso condomínio de cá. E a gente vai ter toda essa área aqui pra poder expandir depois a nossa área da cidade, né? O que é muito, muito bom. Então já vou colocar esse aqui também. Estamos agora com 402 moedas. Na nossa próxima adição aqui da cidade, né, em 5 dias, a gente pode mandar construir. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou já tirar aqui uma das nossas lojinhas, que custa 5 moedas. Vou tirar aqui uma dessas casas também, pra gente diminuir um pouco o custo, ó. 413, já fica um pouquinho melhor, né? Já fica mais fácil. Vamos aqui, ó. Bom, vamos fazer esse aqui e depois a gente pode vir e construir as coisas aqui dentro também. Fica mais fácil, né? A gente só precisa realmente ter o dinheiro. Então agora a gente vai usar bastante elementos aqui pra poder construir, né? Cada casa usa 5 madeiras, blocos e tudo mais, e aí é um problemão. Por quê? Porque a gente precisa realmente começar a produzir os blocos. Eu vou botar alguém pra trabalhar aqui. A gente finalmente terminou de construir esse lado de cá. A gente tem aqui pedra, né? A gente tem pedra suficiente. Inclusive, eu tô pensando em fazer o seguinte, porque a gente vai ter que deixar pedras aqui no estoque. E aí esse estoque é meio longe, né? Parando bem pra pensar, ele é meio longe. Então eu vou fazer o seguinte, a gente tem 120 moedas ainda, né? Vamos fazer aqui mais um estoquinho. Deixa eu pegar aqui, ó, estoque. Mas eu vou fazer um estoque menor nesse caso. Vou fazer um quadrado só por enquanto. E aí nesse estoque a gente vai proibir tudo e vai deixar só aqui as pedras. Pedras e blocos, na verdade, a gente pode deixar, né? Acho que seria interessante. Vamos fazer mais um quadrado, então, depois. Aqui, ó. Vamos fazer mais um pra cá e um pra cá, vai. Vai, faz os 3 já de uma vez, mas não tem problema. Porque o que vai ficar realmente aqui são só as pedras e os nossos blocos aqui, os tijolos de pedra. Vamos dispensar esses visitantes aqui, infelizmente, né? E a gente tem que, claro, pegar depois mais gente. Mas, por enquanto, a gente já tem bastante gente desempregada. Tem 7 desempregados, então a gente vai colocar aqui, ó, 3 pra trabalhar aqui nessa nossa horta de cá. Já vão sobrar 4. Desses 4, eu tô pensando em fazer mais um moinho. Deixa eu pegar aqui a nossa produção, colocar mais um moinho de vento pra cá, assim, ó. Vamos botar aqui, e aí a gente prioriza depois isso aqui pra construir também, vai pedras e tábuas, né? E, além disso, a gente vai ter, então, ali mais uma pessoa trabalhando no moinho, e eu vou fazer mais uma serraria. Fazer vários avanços aqui no nosso episódio de hoje, pra gente poder produzir bastante coisa. Carvão também seria bom a gente pegar, né? Carvão também seria bacana. Vou botar mais um carvão aqui, ó. Deixa fazer carvão pra cá. E a nossa serraria. Deixa eu ver aqui. Acampamento do lenhador, acampamento de pedra. A serraria. Tá aqui, ó. 100 moedas, né? Bom, então a gente não vai ter dinheiro. A serraria, de fato, ela tá produzindo bastante. Só que ela não tá dando conta, né? Muita coisa tá usando serra agora. A serra não. As tábuas. Temos mais um evento aqui de companhia agradável. Príncipes Simulares. Amamos os nossos lares. Mas a nossa área onde vivemos poderia também receber um pouco de amor. Gostaríamos, por gentileza, que você ajudasse a criar uma área que deixe os vizinhos boquiabertos. E aí,
é os fabulinhos que estão pedindo isso pra gente. Então aqui, eles estão pedindo que a gente faça basicamente aqui o início da nossa missão, né? Que vai dar 5 de nobreza, num tempo limite de 40 dias. Dizer que a gente não pode ajudar, ou então deixar a gente pensar um pouco sobre isso. Não, vamos ajudar eles aqui, né? Vamos fazer. Eles querem aumentar a desejabilidade de 3 lares pra 16. Então aqui o ideal seria a gente fazer aquele negócio... Cadê aqui, ó? Deixa eu ver como é que tá, inclusive, os pontos aqui de desejabilidade. 13. Aqui, 3. Nossa, é a galera daqui que quer. Tem que ser esses daqui que tem que aumentar. Então o ideal seria a gente fazer o seguinte. Colocar o teatro de rua, por exemplo, ó, por aqui, ó. Aqui seria o ideal, nesse canto aqui. Porque daí pega todas essas casas de cá, né? Seria o melhor. Ou então, a gente podia colocar aqui, ó, bem no meio, né? Aí pegaria todo esse pedaço de cá. Então vamos fazer o seguinte... Vamos mandar construir uma casa pra cá também. E aí depois a gente vai colocar aqui. A gente tem 40 dias, né? Vamos ver se vai dar tempo de fazer tudo. Mas a princípio, a gente vai tentar. Vamos continuar dispensando a galera que não tem lugar pra morar, né? Basicamente. Aqui já tá ó, com as pedras, as madeiras. É só alguém realmente vir construir. O bom é que a galera entrega rápido, né? E aí depois é só vir aqui realmente construir. Pedra a gente tem aqui sobrando também, já estão entregando. A gente podia ver pra colocar mais gente pra trabalhar de operário, mas a princípio a gente tem só 2, né? Eu tava pensando em colocar alguém de operário pra esse lado de cá, ó. Pra cá seria legal a gente fazer alguma coisa assim, né? Operários constroem edifícios desde que seja material... Na verdade eles são os construtores, né? Eles não carregam muito bem as coisas. Quem realmente carrega, pelo que eu entendi, são aqui a galera do estoque, né? Então talvez seja melhor a gente deixar dessa forma mesmo. Não vai ter muito... o que fazer além disso. Fizemos aqui mais um produtor de carvão. Vamos já colocar. Muito, muito importante ter mais carvão, porque a gente tá só com 9, né? E aí quando vem o inverno, a gente fica bem apertado no carvão. As nossas tulipas aqui estão colhendo. Já tem 55 tulipas, né? Mais um moinho pronto. Vamos já colocar a gente pra trabalhar. E agora sobrou 2 desempregados, que vai ser aqui o suficiente pra gente colocar tanto no nosso teatro, que eu imagino que vá também alguns trabalhadores, né? A casa lá tá pronta. Maravilha. Então a gente vai destruir essa de cá. Vamos demolir ela. Sim. E aqui a gente vai colocar, então, o nosso teatro de rua pra aumentar aqui o desejo da galera. E vamos priorizar aqui a construção. Do lado de cá, a galera já tá produzindo blocos. A gente já tem 2 blocos aqui no caso, né? Eu quero priorizar aqui essa construção. Quero que agilize aquele lado de lá. Aqui eu acho que a gente não tá priorizando nada, né? Então a gente pode realmente aguardar aqui as coisas ficarem prontas. Demora muito pra fazer? Não muito. E o bom é que já tem um pouquinho de estoque de pedras, de fato, aqui também, né? Então já ajuda um tanto quanto. Ó, já vai construir aqui também. Muito, muito bom. A gente não tem espaço, né? Vamos dispensar esses. E mais 2 pra trabalhar aqui. Então agora finalizou. Agora a gente realmente precisa de mais casas. Oficialmente, a gente de fato precisa de mais casas. Vamos construir aqui essas 2 casas de cá. Só pra gente poder também liberar isso. E agora sim a gente tem todo mundo trabalhando. Todo mundo correndo de um lado pro outro pra fazer tudo que a gente precisava, né? Nossa produção de comida tá melhor do que nunca, né? A gente tem aqui todos os trabalhadores fazendo aqui as necessidades deles, né? As demandas deles. Então tá muito bacana. Realmente a única questão agora é que poderia melhorar um pouquinho mais também pra dobrar a produção seria a nossa serraria, né? Essa aí ajudaria também pra caramba. Beleza. Terminar aqui então o nosso teatro de rua, muito bonitinho. Inclusive, é engraçado que tem umas pessoas de papelão aqui, ó, tá vendo? Uns totens. A gente tem que botar gente pra trabalhar aqui, eu imagino, sim. Só a gente só não tem gente suficiente pra fazer isso, né? E aí, agora, eles estão construindo aqui as casas aqui no fundo e estão fazendo aqui também a parte dos avanços gerais aqui, né? Nosso moinho já tá fazendo as coisas. Vamos terminar aqui as tulipas e também deixar as coisas avançarem um pouquinho mais. Eu vou fazer um corte aqui, que eu quero deixar um pouco das coisas andarem, porque a gente agora tá dependendo de aguardar realmente que as coisas fiquem prontas. Então, eu já volto e mostro pra vocês como que vai ficar. Maravilha, galera! Agora sim a gente tá começando a avançar um pouco melhor aqui na questão dos nossos plebeus. A gente... Vocês acreditam que a gente fez 99 tulipas e não conseguiu fechar a missão antes do último inverno? E aí agora eles estão replantando aqui as tulipas. Eu fiz mais uma fazenda pra ver se aumenta aqui a produtividade, né? Pra galera conseguir colher e plantar mais rápido. Porque faltou uma pra gente poder fazer a nossa missão e mandar lá o primeiro encontro da Agnes, né? Mas tudo bem, a gente conseguiu pelo menos avançar com esse lado de cá. Vamos pegar aqui os nossos 2 primeiros plebeus da cidade, que é muito bacana. Vamos colocar aqui, ó, e eu já vou mostrar pra vocês como que funciona isso aqui. Basicamente, como vocês podem ver, eles podem usar aqui o pátio e tudo mais. Já coloquei aqui um bueiro na frente, um bueiro aqui atrás também, pra ter toda a área coberta. Coloquei aqui o nosso posto da cidade e botei aqui desse lado uma decoraçãozinha de moitas e do lado de cá também que eles vão construir, né? E já estão fazendo aqui as outras casinhas. Então a gente tem aqui 3 tipos novos de estruturas. A gente tem o condomínio, que basicamente
gente, ele é o centro dessa cidade, né? Basicamente, desse grupo aqui, desse bairro. E a gente tem que botar alguém pra trabalhar aqui, que vai ser o nosso, entre aspas, gerente, ou até, quem sabe, se a gente for falar bem, o síndico, né? Aqui desse bairrozinho. E aí aqui a gente tem, então, ele que vai garantir que a loja esteja abastecida, é ele que vai garantir que a casa esteja abastecida. Então a gente tem que agora colocar aqui alguém pra trabalhar na nossa loja, que ela funciona como se fosse um revendedor de recursos. Então ele encurta aqui as viagens dos trabalhadores. Então a gente pode botar alguém aqui, a gente tem agora um desempregado, basicamente. Então a gente tem que botar aqui, eu não sei porque tem um desempregado se entraram dois plebeus, mas tudo bem. Vamos botar aqui, ó. Então a gente pode botar aqui recursos armazenados. Tem pão, vegetal, farinha e carne de porco. Vamos botar no caso aqui, então, pode ser pão, né, que é o que a gente tem agora realmente produzindo. Carne de porco a gente não tem ainda. E a parte de vegetal a gente tem pouco, né? Quase acabou aqui. A gente acabou de passar pelo inverno, acabou de começar a primavera de novo. E aí agora a gente tem que começar a aumentar bem a nossa produção. Além disso, a gente tem aqui a casa, né, que basicamente cabe em duas pessoas, e tem alguns itens aqui que já aumentam a desejabilidade, né? Então já tá aí com três, basicamente, né? Infelizmente o posto e o bueiro não dão pontuação de desejo, eles só realmente agregam na vivência. Tem algumas coisas que eu gostaria que o jogo fosse melhorado, além, obviamente, da gameplay em si, que eu acho super agradável, super gostosinho de jogar o jogo, mas eu gostaria que algumas coisas, por exemplo, assim, ó, que nem o bueiro, ele aumenta a desejabilidade, ele é necessário, né, ele dá saneamento básico, mas ele não dá pontuação de desejo. Assim como, por exemplo, as decorações. Não tem muito sentido, a não ser visual, que a gente faça realmente as decorações aqui no jogo. Ele não dá, por exemplo, um ponto de desejo, ou nem que seja, tipo, 0,1 ponto, já que pode ter muito, né? Então, tipo, 0,1, por exemplo. E aí, quanto mais decorações, mais pontuação de desejabilidade teria, né? Algo nesse sentido seria bem interessante, né? Eu acho que seria bem interessante, e eu acho bem até necessário, porque, realmente, a questão do desejo, hoje em dia, ela fica muito atrelada, por exemplo, aqui ao teatro de rua, à estalagem, né? E coisas negativas. As coisas negativas todas, basicamente, têm, né? Os positivos é que tá meio difícil. Bom, de qualquer forma, a gente fez aqui várias missões ao mesmo tempo, né? Então a gente fez aqui o urbanismo, que era fazer 10 estradas de paralelepípedo, construir o posto e um esgoto, a gente ganha 50 moedas. Fizemos aqui a companhia agradável, que era aumentar aquelas 3 casas para 16, para 15 pontos de desejabilidade. Ganhamos 5 de nobreza, voltamos aos 45. E também fizemos aqui o urbanista, que vamos ganhar mais 50 moedas, que era fazer essa estrutura geral aqui de condomínio, né? As principais partes e também a questão aqui dos nossos primeiros plebeus. Maravilha! Então agora a gente tem aí mais dois objetivos que vão ficar pro nosso próximo episódio, que é a gente alcançar aqui o marco populacional de cidade, né? Que a gente vai aí conseguir alcançar só quando a gente tiver aqui um total de 85 fabulinhos na cidade. E finalmente finalizar aqui a parte do encontro da Agnes, né? Então isso aqui vai ser bem legal, a gente pode ver como vai ser no nosso próximo episódio. Tá se formando aqui uma futura boa vila, né? Uma cidade bonita. A gente já tá começando a quase fazer o círculo aqui ao redor total. Inclusive a gente poderia conectar o caminho por aqui, né? Talvez seja até mais rápido pra chegar lá, passando aqui por trás daqui a um tempo. Então eu acho que tá ficando bem legal, ó. Se a gente for ver assim numa perspectiva, né? Tem aqui a cidade que vai ficar cada vez mais bem formadinha. Lá no fundo tem as casinhas, né? Da galera mais pobrinha, lá os cafofos. E lá no fundo as nossas serrarias, as nossas produções, os celeiros e tudo mais. E daqui dá pra ver só a parte de cima aqui do nosso moinho, né? Só ali as hélices do moinho. Muito legal mesmo. O gráfico do game tá muito bonitinho. Eu acho muito bacana. Tô bem ansioso pra ver como vai ficar cada vez mais esse jogo. Eu acho que ele vai ter muito pra continuar crescendo aí, né? No desenvolvimento. Então eu acho bem bacana. Eu não vi ainda ninguém, no caso, morrendo na cidade, né? Então, a princípio, talvez essa mecânica não exista de fato, mas vamos ter que ficar de olho pra ver se realmente isso vai ter ou não. De qualquer forma, uma coisa que eu tava vendo é que realmente a gente não tem nada de pesca, né, pra gente poder fazer. Não tem como fazer os galinheiros, e a gente vai liberar só por enquanto, até daqui a um tempo, na parte ali da cidade, o chiqueiro, que é aqui com os nossos porquinhos alados, né? Os porquinhos que têm asas aqui, muito bonitinhos. Recebemos aqui, então, mais dois plebeus agora pra poder trabalhar aqui na nossa cidade, maravilha, quanto mais agora melhor. Infelizmente na casa da cidade só cabem duas pessoas, né, mas ainda assim já é tranquilo, né, a gente vai aumentar isso aí com toda certeza. A gente aumentou aqui mais duas casas, tem mais dois espaços para moradores, e a gente pode continuar, no caso, construindo mais anexos aqui, mais lojas, mais coisas pro lado de cá e também mais casas, né, que é realmente exatamente o que a gente quer continuar fazendo, né? Eu acho bem legal a gente continuar avançando essas coisas. De qualquer forma, a gente vai fazendo isso aí aos poucos, tem muita coisa pra construir, muita madeira, muito bloco de pedra. Nossos estoques aqui já estão começando a ser utilizados,
mercados, a galera já tá trabalhando com mais afinco aqui, já tá realmente começando a desenvolver um pouco melhor essa estrutura. E agora, nossas tulipas, finalmente, no próximo episódio, a gente vai poder finalizar aqui, que com certeza a gente vai ter mais formas de fazer isso aqui, né? A gente tem dois desempregados que são plebeus, e os plebeus não podem trabalhar na fazenda, mas tem lugares que os plebeus podem trabalhar. Então a gente vai ter que começar a reorganizar isso. Por exemplo, aqui, ó, tem um plebeu trabalhando na estalagem, então eu vou tirar um daqui, vou tirar o camponês, né? Vou deixar o camponês para trabalhar aqui na nossa fazenda e vou deixar aqui o nosso plebeu trabalhando aqui, né? Vai ser realmente melhor, que é o Henry, né? Basicamente o Henry é Henry Relief, uma coisa assim. E aí a gente vai trocando então essa galera. Por exemplo, aqui no teatro é a mesma coisa. Vamos tirar o camponês, vamos botar o camponês para trabalhar na fazenda, né? E a gente bota então aqui o nosso plebeu para trabalhar no teatro. E assim a gente vai botando essa galera que tava sem emprego para trabalhar e a gente vai ganhando mais dinheiro. Felizmente a gente tá voltando a ganhar um dinheirinho legal, 70 aqui por cada ciclo que a gente tem de pagamentos. A gente tá gastando 160 de manutenção, 65 de auxílio familiar e agora a gente tá ganhando aí 296 de impostos. Tomara que a gente comece a ganhar cada vez mais, até porque em questão aqui do espaço, realmente, tudo indica que a gente vai começar a valorizar um pouco mais aqui a parte dos nossos impostos. Liberou mais uma loja da cidade, vamos colocar esse aqui então para vender vegetais e o outro para vender os pães e depois a gente vai liberando aí aos poucos as coisas, né? Farinha realmente a gente nem precisaria, essa estrutura aqui a gente não precisa, a gente pode tirar. Por enquanto a gente só tem dois tipos de produtos para vender, né? Então na prática a gente só precisa realmente de dois, né? Depois a gente pode colocar mais se for o caso, mas a princípio a gente só precisa desses dois, que é aqui o pão e o vegetal, né? Vamos ver se vai resolver essa questão ou não. Bom, galera, de qualquer forma, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês estejam gostando aqui na nossa série do Fabledom. A princípio, tudo indica que a gente tá indo aí pros nossos últimos episódios. Talvez a gente tenha mais um ou dois episódios só aqui nessa nossa minissérie de Fabledom, nesse acesso antecipado. Justamente porque a gente agora tá indo aí pro nosso último marco, que é aqui a parte da cidade, né? E depois as coisas já vão estar bloqueadas, como por exemplo a parte dos castelos, dos parques militares e tudo mais, né? Mas aí, um dia, conforme o game for avançando, a gente pode retornar e continuar. Continuando aqui as nossas estruturas, aqui as nossas séries. Eu acho o game do Fabledom bastante divertido, eu acho que vocês estão gostando. Não é uma série que tá indo tão bem no canal, infelizmente. Então eu volto a pedir aqui que vocês compartilhem aqui o vídeo com os amigos de vocês, deixem o like, comentem aqui embaixo. Tudo isso ajuda aí pra aumentar aqui o engajamento com o nosso vídeo. Vocês sabem que isso é muito importante, então eu peço aí a compreensão e ajuda de vocês. De qualquer forma, não esqueçam de deixar o like. E a gente se vê na próxima com mais vídeos de Fabledom. Eu vou ficando por aqui. Até mais. Fui!